Three legs. No, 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 no. Oxi. Ai, que susto, pensei que era de verdade, tava me olhando. George Clooney, nunca ouvi falar. Marlon Brando, Al Pacino, Elvis Presley. Bob Marley. Justin Bieber, novo. Bate aí, Justin Bieber. Lady Gaga. Madonna. E aí, Justin Bieber? Acho que ninguém vai conhecer ele, mas ele que fez o Bacana Star. Elvis Michael Jackson. E aqui é o Frank Sinatra. E o Elton Johnson. Gravando música, Nando? E você, Roberto Jorge? Neymar! Maradona! Messi! Ayrton Senna! E Luan Manuel Frágil! Vamos assistir um joguinho aqui, ó! Gol! Olha o pau sênior. O Vin Diesel. Do. Eu tenho certeza que ele é do. Como é que é? Do Velozes Furiosos. O Che Guevara. O Coringa. A Mulher Gato. E o Máscara. O Mussu. O Chico Anderson, Renato Arão, Gun, Robson Godback, Peter Jordan, Robert Pattinson e Tom Cruise, Robert Stein, Charlie Sheen, Dr. Emmett Brown, Mike Griffin Jr. e Brad Pitt. Ai, me deixa. Marilyn Monroe e Rugby Heffet. Fiona. Shrek. Bob Esponja e Patrick. Oi, gente. George Pig, Peppa Pig, Minions, Gru, meu malvado favorito, Homer Simpsons, Smurfs. Olha, nem precisamos ir no cinema, né? Assistir os Smurfs 2, já tá ali. Chewbacca, Boba Fett, Jack Verdeir, Yoda. Eu não sei o nome dele, esqueci. Ah, é o Stormtrooper. O BR. O RD-D2. O Spock. Não sei porquê. Papa Francisco. Papa João. Príncipe Rita e a Rainha Elizabeth II. Abra Lincoln. Donald Trump. Barack Obama. E Ronald Reagan, o Lord Voldemort e o Smeagol, e aqui o ET. Ao Harry Potter, esse é de terror, ao Hannibal. Ai meu Deus, ao Pânico. O Jason é a Laís.
O Fred Krueger. Fred, fala. Pânico na Floresta. A bruxa que eu não sei o nome. O Alfred Hitchcock. E o Frankenstein. Clareza, é a bateria. Não. Chamado o Tom Hanks. Subido no navio para ver o que tem. E aqui eu tenho o Peter Pan, a Tinker Bell e o Capitão Gancho. Oh, legal, o Jack Sparrow. Gente, tira. Ah, o crocodilo que sempre segue o Capitão Gancho. Oh. É, o Capitão Gancho. Clint Edwards, Owen Wilson e Josh Whedon. E o Woody.